a princípio, em 2006, quando surgiu a ideia de criar um grupo, né, ou criar um coletivo que praticasse a dança locking, a gente não tinha grandes pretensões, era simplesmente a ideia de reunir alguns colegas para criar uma coreografia que tinha um enredo baseado numa tirinha, uma história de quadrinhos, e era só, simplesmente isso. Só que aí a coisa foi para um outro lado, o projeto deu muito certo, a gente gostou de trabalhar e conviver juntos, e aí a gente seguiu. Que eu vi e me identifiquei bastante pela forma lúdica que eles trabalhavam a dança e até então eu não tinha visto isso. Eu costumo me entregar muito na cena, né? Eu foco bastante, eu concentro muito, porque eu quero do início ao fim tentar trocar com espetáculo. Quero que eles entrem na nossa jogada. Eu considero o movimento do público fundamental, assim, nesse espetáculo, quando ele é feito em um espaço aberto, assim, nas praças, né, como está sendo feito aqui no Sesc Pinheiros hoje, a gente tem muito mais liberdade. Ele tem uma interação com o público muito grande, né? E fora essa interação com o público, ele tem interação entre o próprio grupo. Acho que todo mundo, quando assiste um espetáculo, se vê dentro dele, se vê fazendo parte daquilo. Aí fala, pô, que legal, querendo ou não, ela está vivenciando alguma coisa. Porque a gente troca com o público e o público devolve pra gente. E aí cria esse jogo. Contato direto com as pessoas, que é direto mesmo, a gente consegue educar com as pessoas conseguem se transferir para dentro do espetáculo, se sentir fazer parte. Eu acho que essa é a ideia desse espetáculo e a ideia do microfone. Por exemplo. O espetáculo, esse espetáculo das Urbanas Lock, ele existe como uma forma de difundir o máximo possível o Lock. E nossa filosofia é espalhar a essência funk, né? Aonde a gente estiver, levar essa química, levar a alegria de dançar e sempre com a ideia de agregar as pessoas, dizer que elas são capazes. É manter essa essência da dança, mostrar que existe a dança rock. Na minha opinião, o espetáculo Danças Urbanas Lock, ele funciona muito bem de fora do palco, acho que pelo fato dele trazer o que é essa química para o grupo e compartilhar ela com quem assiste. Mostrar essa questão da química que o Chemical Funk tem, que até está no nome, é a filosofia do grupo, é mostrar para as pessoas que realmente existe essa questão do contato não falado, não onde você não precisa tocar na pessoa para que a pessoa entenda que você está dançando e que você está chamando ela para dançar com você. Realmente a coisa da química, assim. Acho que se não fosse isso, sabe, meio a complicidade que rola assim, entre os integrantes. Se encontrar
entrar e fazer acontecer. São ótimos profissionais que trabalham juntos, por isso que a gente consegue desenvolver um trabalho legal. O que o All Funk tem de peculiar, né? Acredito que vários grupos possam ter isso, mas é a relação família mesmo, né? Essa coisa que, apesar do, às vezes, da bagunça, do ensaio, de algumas coisas que acontecem quando a gente se reúne, ou da correria que é a preparação para um espetáculo, né? Apesar de tudo que rola nos bastidores que o pessoal nem imagina, assim, esse caráter da família, acho que é o que faz o grupo permanecer. A química funciona como pilastras, né? Tipo, se um sair, o outro cai. E é bem, isso fica bem nítido, né? Quando a gente tem as percas das pessoas, assim, não no caso de morte, claro, mas as percas, assim, tipo, a gente, quando sai, uma pessoa precisa não estar presente, a gente sente bastante falta. E eu gosto de me sentir, assim, importante. Como todos são, mas eu sou importante para que essa casa não caia, né? E o que eu vou traz para vocês, é mais uma pilastra forte. É um estilo de vida, é um projeto de vida, é um projeto de amigos, é um projeto de dança, é algo profissional, é o meu hobby, e, enfim, ocupa muito, né, do meu dia a dia. Tudo que eu faço, né, tanto meu trabalho quanto meu pensar é dedicado a esse nome, a esse grupo. A importância do espetáculo Danças Urbanas Rock nesse projeto, enfim, do SESC, de primeiro momento compartilhar uma dança urbana que não é muito vista, que não é muito comum. Acho que é interessante também a questão desse projeto, que é trazer espetáculos de dança urbana para um lugar alternativo, onde todo mundo, querendo ou não, compartilha e faz parte daquilo, indiferente de estar na cena ou não. Então, hoje está encerrando o ano de 2013 aqui no SESC Pinheiros, é prova de que o trabalho se consolidou, né? A gente caminha com as nossas próprias pernas, né? E eu acho isso muito bacana. Profissionalmente falando, é atingir um dos degraus que a gente sempre almejou. You